Alléluia. C'est déjà pour une étoile, non, pas de sauveur. Vamos olhar aqui para ele. Aleluia, pai de aleluia. Se você mandar aleluia, já está entrando. Para dizer que o negócio aqui vai ser esse negócio. Dá uma olhadinha para ele e fala: estou muito feliz em te ver aqui. Fala para ele: aqui tem liberdade de adorar a Deus. Só que agora você vai falar algo mais essencial para ele. Vai estremecer o inferno.